Pouquinho antes aqui de começar a leitura, tenho alguma coisa aqui a confessar. Iracema, que é o livro que eu vou ler agora, é um desafio ler depois de adulto. Por quê? Iracema de José de Alencar faz parte daquela trilogia indianista de José de Alencar, onde ele tenta inferir uma cultura mais nacionalista na literatura. É daqueles livros que a gente tem que ler, está no currículo do ensino médio. E tenho que confessar que, na época, me foi muito enfadonho ler Iracema. Então, cria aquela pequena rusga. Eu nunca mais toquei nesse tipo de texto. O que é interessante, porque do José de Alencar eu gosto muito de Senhora. Mas Iracema realmente me foi um pouquinho complicado. Mas a gente tem que saber esse tipo de história porque, especificamente José de Alencar e outros também, foram responsáveis por determinar realmente a cultura brasileira. Então a gente precisa entender isso. Tem algumas curiosidades que, se eu falar aqui, vai perder, vai dar algum spoiler. Então eu prefiro deixar isso na incógnita. Se eu ver que faz sentido em algum momento, eu falo durante o livro. Mas vamos lá. É um desafio e mas quando, por exemplo, eu entro no YouTube, eu não vejo muita gente lendo Iracema. Muito professor explicando, mas nada que seja mais amador, que seja, olha, que livro interessante. Então, esse vai ser uma das minhas intenções lendo esse livro. Capítulo 1: Verdes mares bravios da minha terra natal, onde canta a jandaiá, nas frondes da carnaúba. Verdes mares que brilhais como líquida esmeralda aos raios do sol nascente, perlongando as alvas praias ensombradas de coqueiro. Serenai, verdes mares, e alisai docemente a vaga impetuosa, para que o barco aventureiro, manso, resvale a flor das águas. Onde vai a folta jangada que deixa rápida a encosta cearense, aberta ao fresco terral a grande vela? Onde vai como branca Alcione, buscado o rochedo pátrio nas solidões do oceano? Três entes respiram sobre o frágil lenho que vai singrando veloce, mar em fora. Um jovem guerreiro cuja tez branca não cora o sangue americano. Uma criança e um rafeiro que viram a luz do berço das florestas e brincam irmãos, filhos ambos da mesma terra selvagem. A lufada intermitente traz da praia um eco vibrante que ressoa entre o marulho das vagas. O moço guerreiro encostado ao mastro leva os olhos presos na sombra fugitiva da terra. A espaços o olhar empanado por tênue lágrima cai sobre o jiral, onde foram as duas inocentes criaturas companheiras de seu infortúnio. Nesse momento, o lábio arranca d'alma um agro sorriso. Que deixara ele na terra do exílio? Uma história que me contaram nas lindas várzeas onde nasci, a calada da noite quando a lua passeava no céu, argenteando os campos, e a brisa rugitava nos palmares. Refresca o vento,
O rulo das vagas precipita, o barco salta sobre as ondas, desaparece no horizonte, abre-se a imensidade dos mares e a borrasca enverga como o condor as foscas asas sobre o abismo. Deus te teve a salvo, brioso e altivo barco, por entre as vagas revoltas, e te poge na guma anseada amiga. Soprem para ti as brandas auras, e para ti jaspeiem a bonança, mares de leite. Enquanto vogas, assim a discrição do vento, airoso barco, volva as brancas areias a saudade que te acompanha, mas não te se parte da terra onde revoa. Esse aqui é o fim do primeiro capítulo. Dá aquela diferença de linguagem, né? Novamente eu digo que desde aquela época, em 2015, já não era uma linguagem muito bem usual, mas também hoje em dia deve ser um pouco mais do que nessa época. Capítulo 2. Além, muito além daquela serra, que ainda azula no horizonte, nasceu Iracema. Iracema, a virgem dos lábios de mel, que tinha os cabelos mais negros que a asa da graúna, e mais longos que seu taure de madeira. O favo da jati não era doce como seu sorriso, nem a baunilha recendia no bosque como seu hálito perfumado. Mais rápida que a corça selvagem, a morena virgem corria o sertão e as matas do Ipu, onde campeava sua guerreira tribo, da grande nação tabajara. O pé grácil e nu, mal roçando, alisava apenas a verde penúcia que vestia a terra com as primeiras águas. Um dia, ao pino do sol, ela repousava em um claro da floresta. Banhava-lhe o corpo à sombra das oiticicá, mais fresca do que o orvalho da noite. Os ramos da acácia silvestre esparziam flores sobre os úmidos cabelos. Escondidos na folhagem, os pássaros ameigavam o canto. Iracema saiu do banho. O alforjar d'água a roreja, como a doce mangaba que corou em manhã de chuva. Enquanto repousa, empluma das penas do gará as flechas de seu arco e concerta com o sabiá da mata, pousado no galho próximo, o canto agreste. A graciosa ará, sua companheira e amiga, brinca junto dela. Às vezes sobe aos ramos da árvore e de lá chama a virgem pelo nome. Outras remexe o uru de palha matizada, onde traz a selvagem seus perfumes. Os alvos fios do crautá, as agulhas da chuçara, com que tece a renda e as tintas de que matiza o algodão. Rumor suspeito quebra a doce harmonia da cesta. Ergue a virgem os olhos que o sol não deslumbra. Sua vista perturba-se. Diante dela e todo a contemplá-la está um guerreiro estranho. Se é guerreiro e não algum mau espírito da floresta. Tem nas faces o branco das areias que bordam o mar, nos olhos o azul triste das águas profundas. Ignotas armas e tecidos ignotos cobrem o corpo. Foi rápido como o olhar, o gesto de Iracema. A flecha embebida no arco partiu. Gotas de sangue borbulham na face do desconhecido. De primeiro ímpeto, a mão lesta caiu sobre a cruz da espada, mas logo sorriu. O moço guerreiro aprendeu na religião de sua mãe, onde a mulher é símbolo de ternura e amor,
sofreu mais da alma do que da ferida. O sentimento que ele pôs nos olhos e no rosto, não sei eu. Porém a Virgem lançou de si o arco e a uiraçaba, e correu para o guerreiro, sentida da mágoa que causara. A mão que rápida ferira estancou mais rápida e compassivo o sangue que gotejava. Depois Iracema quebrou a flecha homicida. Deu a haste ao desconhecido, guardando consigo a ponta farpada. O guerreiro falou: Quebras comigo a flecha da paz? Quem te ensinou, guerreiro branco, a linguagem de meus irmãos? Donde viste a estas matas, que nunca viram outro guerreiro como tu? Venho de bem longe, filha da floresta. Venho das terras que teus irmãos já possuíram, e hoje tenho os meus. Bem-vindo seja o estrangeiro aos campos dos Tabajara, senhores das aldeias, e a cabana de Araquém, pai de Iracema. Capítulo 3. O estrangeiro seguiu a virgem através da floresta. Quando o sol descampava sobre a crista dos montes e a rola desatava do fundo da mata os primeiros arrulhos, eles descobriram do vale a grande taba, a mais longe, pendurada no rochedo, à sombra dos altos juazeiros, a cabana do pajé. O ancião fumava à porta, sentado na esteira de carnaúba, meditando os sagrados ritos de Tupã. O tênue sopro da brisa carmeava como frocos de algodão os compridos e ralos cabelos brancos. De imóvel que estava, sumia a vida nos olhos cavos e nas rugas profundas. O pajé lobrigou os dois vultos que avançavam, cuidou ver a sombra de uma árvore solitária que vinha alongando-se pelo vale fora. Quando os viajantes entraram na densa penumbra do bosque, então seu olhar, como o do tigre, afeito às trevas, conheceu Iracema e viu que a seguia um jovem guerreiro, de estranha raça e longes terras. As tribos tabajaras de Além e Biapaba falavam de uma nova raça de guerreiros, alvos como as flores de borrasca e vindos da remota plaga, às margens do Mearim. O ancião pensou que fosse um guerreiro semelhante àquele que pisava os campos nativos. Tranquilo, esperou. A Virgem aponta para o estranho e diz: Ele veio, pai. Veio bem. É Tupã que traz o hóspede à cabana de Araquém. Assim dizendo, o pajé passou o cachimbo ao estrangeiro, e entraram ambos na cabana. O mancebo sentou-se na rede principal, suspensa no centro da habitação. Iracema acendeu o fogo da hospitalidade e trouxe o que havia de provisões para satisfazer a fome e a sede. Trouxe o resto da caça, a farinha d'água, os frutos silvestres, os favos de mel e o vinho de caju e ananás. Depois, a Virgem entrou com a agaçaba e enchera na fonte próxima de água fresca, para lavar o rosto e as mãos do estrangeiro. Quando o guerreiro terminou a refeição, o velho pajé apagou o cachimbo e falou: Vieste. Vim, respondeu o desconhecido. Bem-vindo. O estrangeiro é senhor da cabana de Araquém. Os tabajaras têm 1000 guerreiros para defendê-lo e as mulheres sem conta para servi-lo. Dize, e todos te obedecerão. Pajé, eu te agradeço o agasalho
que me deste. Logo que o sol nascer, deixarei tua cabana e teus campos onde vim perdido. Mas não devo deixá-lo sem dizer-te quem é o guerreiro que fizeste amigo. Foi a Tupã que o pajé serviu. Ele te trouxe, ele te levará. Para quem nada fez pelo hóspede, não pergunta de onde vem e quando vai. Se queres dormir, desçam sobre ti os sonhos alegres. Se queres falar, teu hóspede escuta. O estrangeiro disse: Sou dos guerreiros brancos, que levantaram a Tabá nas margens do Jaguaribe, perto do mar, onde habitam os Pitiguaras, inimigos de tua nação. Meu nome é Martim, que na tua língua diz como filho de guerreiro. Meu sangue, o do grande povo que primeiro viu as terras de tua pátria. Já meus destroçados companheiros voltaram por mar às margens do Paraíba, de onde vieram. E o chefe, desamparado dos seus, atravessa agora os vastos sertões do Apode. Só eu de tantos fiquei, porque estava entre os Pitiguaras de Acaraçu, na cabana do bravo Poti, irmão de Jacaúna, que plantou comigo a árvore da amizade. Há 3 sóis partimos para a caça, e perdido dos meus, vim aos campos dos Tabajaras. Foi algum mau espírito da floresta que cegou o guerreiro branco no escuro da mata, respondeu o ancião. O Cauã piou, além, na extrema do vale, caía a noite. Capítulo 4. O pajé vibrou o maracá e saiu da cabana. Porém o estrangeiro não ficou só. Iracema voltara com as mulheres chamadas para servir o hóspede de Araquém, e os guerreiros vindo para obedecer-lhe. Guerreiro branco, disse a virgem, o prazer embale tua rede durante a noite. O sol traga luz a teus olhos, alegria à tua alma. E assim dizendo, Iracema tinha o lábio trêmulo e úmida a pálpebra. Tu me deixas? Perguntou Martim. As mais belas mulheres da grande Taba contigo ficam. Para elas, a filha de Araquém não devia ter conduzido o hóspede à cabana do pajé. Estrangeiro, Iracema não pode ser tua serva. É ela que guarda o segredo da Jurema e o mistério do sonho. Sua mão fabrica para o pajé a bebida de Tupã. O guerreiro cristão atravessou a cabana e sumiu-se na treva. A grande Tabá erguia-se no fundo do vale, iluminada pelos fachos da alegria. Rugia o maracá. Ao quebro lento do canto selvagem, batia a dança em trono a rude cadência. O pajé inspirado conduzia sagrado trepúdio e dizia ao povo crente os segredos de Tupã. O maior chefe da nação tabajara, Irapuã, descera do alto da serra, Ibiapaba, para levar as tribos do sertão contra o inimigo pitiguara. Os guerreiros do vale festejam a vinda do chefe e o próximo combate. O mancebo cristão viu longe o clarão da festa e passou além. E olhou o céu azul sem nuvens. A estrela morta, que então brilhava sobre a cúpula da floresta, guiou seu passo firme para as frescas margens do Acaraçu. Quando ele transmontou o vale e ia penetrar na mata, o vulto de Iracema surgiu. A virgem seguira o estrangeiro como a brisa sutil que resvala sem murmurejar por entre a ramagem. Por que, disse ela, o estrangeiro abandona a cabana hospedeira sem levar o presente da volta? Quem fez mal ao guerreiro branco na terra dos Tabajaras?
O cristão sentiu quanto era justa a queixa e achou-se ingrato. Ninguém fez mal ao teu hóspede, filha de Araquém. Era o desejo de ver seus amigos que o afastava dos campos dos Tabajara. Não levava o presente da volta, mas leva em sua alma a lembrança de Iracema. Se a lembrança de Iracema estivesse na alma do estrangeiro, ela não o deixaria partir. O vento não leva a areia da várzea, quando a várzea bebe a água da chuva. A virgem suspirou. Guerreiro branco, espera que Calbi volte da caça. O irmão de Iracema tem o ouvido sutil, que pressente a boicininga, entre os rumores da mata e o olhar do oitibó, que vê melhor na treva. Ele te guiará às margens do rio das Garças. Quanto tempo se passará antes que o irmão de Iracema esteja de volta na cabana de Araquém? O sol que vai nascer tornará com o guerreiro Calbi aos campos do Ipu. Teu hóspede espera, filha de Araquém. Mas se o sol tornando não trouxer o irmão de Iracema, ele levará o guerreiro branco à taba dos Pitiguaras. Martim voltou à cabana do pajé. A alva rede que Iracema perfumara com a resina de benjoim guardava-lhe um sono calmo e doce. O cristão adormeceu, ouvindo suspirar, entre os murmúrios da floresta, o canto mavioso da Virgem Indiana. Iracema, capítulo 5. O galo da campina ergue a polpa escarlate fora do ninho. Seu límpido trinado anuncia a aproximação do dia. Ainda a sombra cobre a terra. Já o povo selvagem colhe as redes na grande taba e caminha para o banho. O velho pajé, que velou toda a noite, falando às estrelas, conjurando os maus espíritos das trevas, entra furtivamente na cabana. Eis retroa o boré pela amplidão do vale. Travam as armas os rápidos guerreiros e correm ao campo. Quando foram todos na vasta acará circular, Irapuã, o chefe, soltou o grito de guerra. Tupã deu à grande nação tabajara toda esta terra. Nós guardamos as serras, donde manam os córregos, com os frescos ipus onde cresce a maniva e o algodão. E abandonamos ao bárbaro potiguara, comedor de camarão, as areias nuas do mar, com os secos tabuleiros sem água e sem florestas. Agora os pescadores da praia, sempre vencidos, deixam vir pelo mar a raça branca dos guerreiros de fogo, inimigos de Tupã. Já os emboabas estiveram no Guajaribe. Logo estarão em nossos campos, e com eles os potiguaras. Faremos nós, senhores das aldeias, como a pomba que se encolhe em seu ninho quando a serpente enrosca pelos galhos. O irado chefe brande o tacape e o arremessa no meio do campo, derrubando a fronte, cobre o rugido olhar. Irapuã falou, disse: os mais moço dos guerreiros avança. O gavião paira nos ares. Quando Anabum levanta, ele cai nas nuvens e rasga as estranhas da vítima. O guerreiro Tabajara, filho da serra, é como o gavião. Troa e retroa a pocema de guerra. O jovem guerreiro erguera o tacape e por sua vez o brandiu, girando o ar, rápida e ameaçadora. A arma do chefe passou de mão em mão. O velho Andira, irmão do pajé, a deixou tombar e calcou no chão com o pé ágil ainda firme. Pasma o povo tabajara da ação desusada, voto de paz em tão provado, impetuoso guerreiro. É o velho herói que cresceu na sanha, crescendo nos anos. É o feroz Andira quem derrubou o tacape. Nunciu na próxima luta.
Incertos e mudos todos escutam. Andira, o velho Andira, bebeu mais sangue na guerra do que já beberam Cauim nas festas de Tupã. Todos quantos guerreiros alumia agora a luz dos seus olhos. Ele viu mais combates em sua vida do que luas lhe despiram a fronte. Quanto crânio de potiguara escalpelou sua mão implacável, antes que o tempo lhe arrancasse o primeiro cabelo. E o velho Andira nunca temeu que o inimigo pisasse a terra de seus pais. Mas alegrava-se quando ele vinha, e sentia com o faro da guerra a juventude renascer no corpo decrépito. Como a árvore seca renasce com o sopro do inverno. A nação tabajara é prudente. Ela deve encostar o tacape da luta para tanger o membe da festa. Celebra Irapuã a vinda dos emboabas e deixa que cheguem todos aos nossos campos. Então, Andirá te promete o banquete da vitória. Desabriu enfim a Irapuã a funda cólera. Fica tu escondido entre os igaçabas de vinho, fica, velho morcego, porque temes a luz do dia e só bebes o sangue da vítima que dorme. Irapuã leva a guerra no punho de seu tacape. O terror que ele inspira voa o rouco som do boré. O potiguara já tremeu ouvindo o rugir da serra, mais forte que o ribombo do mar.